Fala, galerinha! E aí, pessoal? Eu sou o Norberto e esse é mais um Elefante Literário. E viemos aqui dizer pra vocês os motivos pelos quais todo mundo tem que ler Os Dois Mundos de Astrid Jones, de A.S. King. Como algumas pessoas já sabem, a gente está participando do quê? De um projeto de livro viajante com Livraria em Casa e Conto em Campo. Beleza. E aí a gente decidiu que eu e Norb iremos ler um em seguida do outro para poder fazer esses vídeos juntos, pra gente discutir melhor e também para não ter vídeo repetido aqui, né? Porque ninguém merece. Então hoje a gente vai falar sobre esse livro maravilhoso que a gente vai deixar aqui de lado, porque ele já foi enviado para a sua dona, que é Yara. E a gente não vai nem falar muito da história aqui, a gente vai falar principalmente porque todo mundo tem que ler esse livro. O primeiro motivo que a gente encontrou é a temática do livro, que precisa ser muito discutida hoje em dia. A temática LGBT vem crescendo muito nos últimos anos no meio da mídia e principalmente nos livros, só que ainda é uma coisa que precisa entrar na cabeça das pessoas, é uma coisa que precisa ser discutida e mais amplamente conhecida. Realmente acho que esse tema ainda não está sendo muito discutido ou bem discutido, e livros como esse mostram que sim, precisa. E é um tema que realmente tem que ser discutido para nos levar para o segundo motivo, que é essa quebra de tabu. É um assunto que precisa ser tratado com naturalidade, porque é uma coisa da vida. É uma coisa que a pessoa, né? Às vezes a gente fica até sem ter o que falar, porque é uma coisa que você não tem como lutar contra. É uma coisa que as pessoas têm medo de falar, porque algumas pessoas têm medo que homossexuais se casem, tenham direito ao casamento, por exemplo, porque isso vai influenciar as crianças a serem homossexuais. Tipo... Então, em que mundo a gente vive pra que o nosso pensamento ainda seja esse, não é verdade? Tá, eu sei que tem toda aquela questão da diferença de gerações e tudo mais, mas se a gente não começar a falar sobre isso e tentar quebrar esse tabu, as coisas não vão andar pra frente. Não sei nem se andar pra frente, mas é justamente a gente começar a entender que as pessoas são livres e elas nascem assim. E se todo mundo cuidar da própria vida, aquelas, né? Começou a dar um sermão aqui no meio do vídeo. Mas é sério, é uma coisa que não desrespeita ninguém. Inclusive, é uma coisa que era super tratada no livro, que são justamente esses dilemas. A protagonista, ela não consegue entender por que a gente tem que pensar numa caixa, por que tem que ter uma definição. Ah, uma pessoa é heterossexual, uma pessoa é homossexual. Até porque ela mostra que uma pessoa que está com esses dilemas, ela não tá feliz por ter esses dilemas. Ela fica em dúvida, ela fica com medo de meio que ser julgada. Ela não entende porque ela é julgada, principalmente, mas é uma coisa que ela sofre dentro da própria família. Então é muito triste você ter dúvidas se a sua própria família lhe aceita, sabe? É uma coisa que realmente não é, uma pessoa não pode ser feliz tendo todos esses questionamentos. Astrid Jones, ela tem esse pensamento porque ela é como se fosse assim, vamos tentar destrinchar os pensamentos dela. Ela pensa que nasceu dessa maneira e é normal pra ela, do mesmo jeito que é normal pra outras pessoas serem heterossexuais. Então ela não chega pras pessoas perguntando se elas são heterossexuais, perguntando qual é a orientação sexual delas. Ela convive com as pessoas do jeito que elas são e ela ama as pessoas acima de tudo. No livro a gente pode ver isso, do jeito que as pessoas são, mesmo que ela não as conheça. Então ela fica sem entender por que as pessoas têm essa necessidade de saber dela, de perguntar, de estar em cima, de pressionar e de questionar mesmo como é que ela se sente, como é que ela vive. Isso é uma coisa que fica evidente e claro de ser discutido e de ser entendido a partir da narrativa de A.S. King, que é muito fácil, muito acessível. Torna um livro muito fluido. Então você vai lendo e é aquela coisa, ó. Porque ela é divertida, ela é irônica, ela tem umas coisas, umas sacadas muito, sabe, você fica... Caramba, amo essa menina, sabe? É. Ela é a melhor pessoa. Ela lida muito bem com toda a situação que ela vive, de uma maneira muito natural, inclusive, porque ela é muito julgada e lida com essas situações da maneira mais natural e descontraída possível. É uma coisa que muitas pessoas que estão nessa situação, que a gente muitas vezes conhece, não conseguiriam lidar assim tão facilmente, né? A gente consegue se identificar. Acredito que principalmente por ser um público mais jovem, o público-alvo desse livro, eu acho que é muito fácil as pessoas se identificarem, ou por estarem passando, ou por conhecerem alguém que passa por esses dilemas. Então, juntando toda a temática, a narrativa, a forma fluida como ela fala, existe uma fácil empatia, digamos assim, com a personagem. Tanto de você se colocar no lugar dela, como você entender e você querer. Caramba, eu espero muito que dê certo, porque você é muito legal, pô. Sabe? Tipo, tem uma identificação muito grande. Além de serem situações completamente plausíveis, situações que a gente vive no nosso dia a dia mesmo. Questão de trabalhar, de sair com os amigos, de ter que se esconder da família de alguma maneira, de ter que
saber driblar as situações de maneira a sair de alguma saia justa, porque alguma coisa que você não quer que seja descoberta tá ali em jogo. São situações realmente que, principalmente nos dias de hoje, a gente tá vendo muito, e que por causa disso a pessoa se identifica ainda mais. Você consegue se ver, não é uma coisa muito distante da realidade, sabe? É uma coisa muito que você se identifica. Além de tudo isso que a gente falou, o livro trata bem dessa questão mesmo de ter dilemas no processo de crescimento do ser humano, seja ele quem for. No processo de crescimento das pessoas, elas vão conhecendo o mundo ao seu redor, conhecendo seus amigos, conhecendo as relações, sabendo lidar com as coisas, e vão conhecendo muito de si próprias, principalmente. Nesse livro a gente vê bem a questão da sexualidade como uma questão que vai avançando e evoluindo conforme a pessoa vai crescendo. Não é uma coisa que é completamente aleatória no livro, e não é uma coisa que é completamente certa. A gente vai acompanhando todos esses dilemas, e de uma forma gradual a gente percebe que ela vai vendo esse amadurecimento da personagem. Então é bem legal a forma como ela traz isso. Outro motivo, eu não consegui definir esse motivo, na verdade, mas foi um motivo que no final do livro eu tava muito feliz. A vibe do livro é uma coisa muito boa. Ela começa a história falando que ela transmite amor às pessoas que ela vê em aviões quando eles passam pelo céu. Assim, eu não transmito amor às pessoas que eu, nos aviões que eu vejo, mas é uma coisa que eu acredito muito, que é a questão da positividade, assim, de você emitir boas vibrações. Eu acho que não é a solução dos problemas, logicamente. E eu consegui gostar muito dessa história da personagem, principalmente por causa disso, por acreditar que essas possibilidades aí ajudam muito a gente a passar as situações difíceis da vida. Fora que quanto mais pensamentos positivos, mais boas vibrações você enviar para as pessoas, você transmitir as pessoas que estão ao seu redor, é mais provável que você também receba de volta essas coisas boas. E isso é o que acontece muito com a Ashley Jones, tanto para as pessoas dos aviões, quanto para as pessoas que estão ao seu redor. As pessoas maltratam ela e ela pensa, não, eu amo você por causa disso. Exatamente. Eu amo você porque você é essa pessoa, mas eu sei que você tem alguma coisa aí em você que dá pra tirar, que vai dar certo, sabe? É. Que ela é alguma coisa boa se resgatar. Ela sempre tenta ver o lado positivo das coisas. Realmente foi uma coisa que me chamou muita atenção, tanto que eu terminei o livro e eu já fui indicar pra outras pessoas. Eu não sei, eu terminei o livro e eu tava bem, sabe? Você fica, caramba, que história massa. É um livro que tem essa característica. Me adicionou muita coisa, sabe? E a gente acredita que pra todas as pessoas vai ter esse ponto a acrescentar. Vai ter essa coisa a mais que você deve ler, que você deve conhecer, que você deve espalhar essa história para que as pessoas tenham mais consciência, para que as pessoas tenham mais respeito, que as pessoas aceitem mais, que as pessoas entendam mais e saibam lidar melhor com as situações do dia a dia. Gente, eu não sei se ficou muito legal esse formato que a gente fez nesse vídeo, mas eu acho que deu para ter uma noção, mais ou menos, de como é o livro e como a gente acha que realmente as pessoas devem ler, né? Porque tá meio que sendo o nosso dever aqui com o canal e espalhar coisas legais, né? Interessante as pessoas conhecerem e discutirem e quebrarem esses tabus que infelizmente ainda existem na nossa sociedade. A gente queria muito saber o que, que as pessoas acham, e se você leu, principalmente, assim, não precisa nem se ater tanto à história, mas a própria temática, porque a gente já tá valendo e tá valendo muito. Então é isso aí, pessoal. Deixa aqui o seu comentário, como o Carol falou. Não esqueça também de deixar o seu like no nosso vídeo e se inscrever no canal se ainda não for inscrito. Inclusive, ó, já que é uma temática muito, né, que a pessoa... E compartilha com os amigos, vamos... Leva pra todo mundo, ficar conhecendo. Porque é um assunto, viu, que a pessoa tem que discutir. Não esqueça de seguir a gente em todas as redes sociais e ficar ligado no que vem por aí. Valeu! Valeu! Exatamente. É isso aí. Tá? Só isso? Não, eu tipo, acho que realmente... É um... Não, pera, eu acho que... E esse picolé Kaiser, Se ele falar, não. Se ele falar, ele fala. É picolé. Não, vai, aproveita. Se ele parar, se ele falar, ele fala. Ai, cortou meu pensamento. Não, eu acho...